Enquanto você almoça aí, resumão semanal, aproveite para acompanhar as principais notícias e alguns rumores do mercado de hardware PC Gamer. Se inscreva no canal caso ainda não tenha feito. Deixe seu comentário aqui, ó. Lucas Resumão é até o final. Aproveita e confira a descrição desse vídeo, onde nós temos todos os tópicos para que você possa navegando e grupo de promoções, caso você queira estar de olho, sempre que as coisas abaixem, olha no resumão, mais uma vez, vamos ter várias coisas que estão ficando mais baratas. Então, grupo no Telegram ou WhatsApp, fica à vontade para acessar, caso assim você queira, tá certo? Confira rapidamente uma propaganda e nós vamos aqui para o nosso resumão. Windows e Office barato é na GVG Mall. Ao pesquisar por Windows, encontramos dezenas de opções para um ou mais PCs entre Retail e OEM que ativam um PC de maneira permanente. Ao utilizar o cupom PH25 no carrinho, seu Windows 11 Pro OEM sai por apenas R$ 122 e o Windows 10 Pro OEM por R$ 84,15, podendo também utilizar para ativar no Windows 11, disponível em inúmeras formas de pagamento, inclusive PayPal. Basta então ir no Windows, selecionar para ativar o sistema, digitar a chave que você recebe por e-mail e pronto, Windows ativado. Clique nos links na descrição e saiba mais. E os Ryzen 7000 chegaram aí há menos de um ano, mas a AMD já está falando nos Ryzen 8000. É natural que depois de um ano e meio ali, os fabricantes lancem novos CPUs. A Intel faz a mesma coisa, 12ª, 13ª agora. Inclusive, no resumão passado eu comentei com vocês que várias placas-mãe da 12ª, 13ª geração estão recebendo update de BIOS para uma tal 14ª geração, que seria, até onde a gente sabe, um refresh da 13ª, né? Antes que venha uma 15ª geração, mas enfim. A AMD, através de um programa que eles fazem, inclusive eu sou convidado sempre para participar, que é o Meet the Expert, onde você participa de uma conversa privada com os engenheiros, pessoal do marketing, muitas das vezes também da AMD, onde eles revelaram então que em 2023 a gente teve então esse lançamento, e em 2024 é esperado que apareçam os Ryzen 8000. Só que nessa imagem que eles revelaram tem alguns detalhes interessantes para serem comentados. Vou abrir aqui para vocês verem. Ó. Eles ressaltam que haverá uma longevidade de socket, foi prometido ali 2025, 2026, então a gente vai ter, assim como a M4, muitos e muitos anos de lançamentos, a mesma coisa aqui. Porém, eles citam algo que me chamou a atenção. Veja bem, 2023, Ryzen 7000, Zen 4 mais Navi 3.0. Peraí, até então os Ryzen 7000 vinham com a Navi 2, né? Inclusive uma unidade gráfica simples, por ser uma RDNA 2, você conseguia jogar alguma coisa. Eu fiz um vídeo aqui no canal jogando vários jogos em Ryzen 5, 7600X, só no gráfico integrado dele. Agora, Navi 3.0, cara, seria uma RDNA 3. Potencialmente estamos falando que ainda em 2023 possa aparecer aquelas APUs Fênix, que seriam APUs robustas para você substituir uma placa de vídeo de entrada e jogar apenas usando o processador, que seria incrível para mini TX, cases ultra compactos. Já pensou? Muito legal, né? Vamos agora aguardar para ver do que a AMD está falando, mas tudo indica que é isso. Eles falam aqui, ó, New M5 Desktop Socket. E falam que no ano que vem nós teremos os Ryzen 8000. Com uma nova arquitetura, Zen 5, e também gráficos Navi 3.5. Então, uma evolução do 3.0, que é a melhor arquitetura que a AMD tem hoje, a mesma que equipa uma 7900XTX, aqui você já teria uma espécie de refresh, pelo que eu entendi, né? Vamos acompanhar para ver o que vai rolar aí. Nós temos também aqui a Apple trazendo o lançamento do M2 Ultra, que é um novo SoC, né? Vocês vão entender o porquê. Basicamente é o CPU mais poderoso que eles têm hoje. Eles falam ali uma quantidade de transistores insana, de 134 bilhões de transistores na litografia de 5 nanômetros, 20 bilhões a mais que o M1 Ultra. Eles trouxeram uma tecnologia chamada Ultra Fusion, que faz basicamente uma conexão de dois M2 Max que já existiam. Então, são dois CPUs ligados por uma conexão ultra rápida. Claro que é preciso aguardar para ver como é que vai ser a questão de latência, quando você precisar buscar os dados do outro lado, se vai ter algum tipo de atraso em relação a isso, mas essencialmente é o M2 Max dobrado. Então você tem o dobro de transistores, o dobro de núcleos, então dos 12 você vai para 24 núcleos,
76 núcleos de GPU em relação aos 38 que eles tinham. Tudo que tem aqui é dobrado no M2 Ultra, porque basicamente são dois desses chips, tá? E os novos Apple em breve estarão vindo com esse chip ainda mais poderoso e ainda maior em relação ao que estava trazendo. Vamos acompanhar esse mercado em breve aí, tá certo? Ainda falando sobre Apple, as pessoas utilizam muito para trabalhar, né? O sistema operacional muito robusto, é verdade, aquele Final Cut para edição de vídeo é muito top. Mas ainda tem a questão dos jogos. Alguns jogos são realmente feitos para rodar também nos Apple, né? Você tem alguns jogos que rodam, mas o Windows ainda tem uma vantagem muito grande, né? E Linux inclusive. Mas de acordo com alguns testes divulgados pelo The Verge, através de uma camada de compatibilidade chamada Gaming Porting Toolkit, foi possível rodar em dispositivos Apple inúmeros jogos. Aqui você vê, por exemplo, eles reportando rodando no Cyberpunk 2077 no M1 Ultra, tá? Aliás, rodando no Ultra no M1 MacBook Pro, tá? A gente vê aqui o Diablo 4, o Hogwarts Legacy rodando, tá? Inclusive usando FSR, as tecnologias que os caras têm direito, no caso aqui no M2 Max, né? Acabamos de falar sobre ele, a versão simplificada do Ultra, que agora tem os dois. Isso é um ponto interessante, então o cara pode ter um Apple para jogar, né? E eventualmente trabalhar com as ferramentas que ele já está acostumado, tá? Mas ok, é um teste interessante. Claro que uma camada de compatibilidade não é exatamente igual em termos de performance e bugs em relação a uma construção nativa, mas aparentemente funcionando bem. Galera, DLA, eu já comentei sobre isso há um tempo atrás com vocês, basicamente é o Deep Learning Anti-Aliens. Essencialmente, o que nós temos aqui é um DLSS sem o upscaling. O foco não é você ter mais desempenho. Muitas das vezes você liga o DLA, você até perde um pouquinho de desempenho. Por quê? Ele vai melhorar a qualidade de imagem, é isso. Ele não vai trazer ganho de performance. Então isso é interessante porque em relação à resolução nativa, mesmo se você está em Full HD, enfim, você melhora a resolução nativa e muitas das vezes com um impacto pequeno em relação ao que você teria com um MSA da vida, que ainda é muito pesado, apesar de ser uma boa técnica. E esses são recursos que têm ficado meio de lado, os desenvolvedores não trazem sempre isso dos jogos, tem vários jogos que tem. A ideia que a NVIDIA está trazendo agora é implementar isso nativamente junto com o DLSS que já tem nos games através de uma nova atualização. Como é que isso funcionaria? Você vai estar lá. No menu do jogo você vai ter níveis de qualidade, DLSS qualidade, balanceado e tal. Aí depois do qualidade você teria o DLA. Porque você tem mais qualidade em relação ao DLSS qualidade, afinal você não está reduzindo a resolução, você está melhorando em cima da resolução nativa. Tá? É um recurso bem-vindo, eu acho interessante, eu já testei o recurso, funciona muito bem. Se você não testou ainda, faz o teste para você ver que realmente a imagem fica bem bonita, tá certo? E isso sendo implementado nos inúmeros jogos que tem do DLSS também vai ser bem-vindo. Pessoal, existe uma realidade que é o mercado está se normalizando depois do boom da mineração. E as pessoas olham esses números e falam assim, cara, o mercado acabou. Na verdade, o mercado não acabou. Estamos num momento onde se fala uma recessão global, né? Guerra acontecendo aí na Ucrânia faz um ano e quase um ano e meio, né? Tem muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo e o mercado como um todo tá dando uma recuada porque teve um período muito grande lá na época da pandemia, cara. Basta você olhar o gráfico, ó. O gráfico de venda de placa de vídeo coincide aqui, ó, primeiro trimestre de 2020. Olha lá como subiu. Já vinha subindo por conta da mineração que tava retornando com força, né? E todo mundo ganhou muito dinheiro, cara. AMD, NVIDIA especialmente, NVIDIA superou as suas vendas aqui de muitos e muitos anos, só que agora é natural, cara, olha só. Quando a mineração deixou de ser viável, cara, despencou as vendas, isso é normal. Uma porque as pessoas já tinham comprado o hardware que queria, outra porque estão comprando no mercado de usados, que ainda vale muito a pena por conta da diferença de preço em relação ao novo, basta você olhar um AliExpress da vida. Então é normal que esse tipo de coisa aconteça, tá? O que nós temos de dados aqui é o seguinte, o envio, o volume de placas enviadas dos parceiros NVIDIA dos A e B
nesse trimestre reduziu em 12,6%, e é o menor índice dos últimos 10 anos. A média sempre tinha uma queda nessa época, até porque começa a se esperar Black Friday, coisas do tipo, né? 4,9%, e agora foi de 12%. O envio total caiu 38,2% nesse trimestre. É uma queda muito grande, cara. A AMD teve uma redução nesse trimestre de 7,5% e a NVIDIA 15,2%. É natural que a NVIDIA caia mais, porque a NVIDIA tem uma participação muito grande no mercado, 83,7%. E a Intel já começa a aparecer no gráfico aqui, mas de uma forma bem discreta ainda, tá? Pessoal, e aí, esse tipo de notícia acaba fazendo com que os preços caiam também, cara. As pessoas estão mais receosas, estão analisando os seus próximos passos. Afinal, muitas pessoas já têm o que precisam e os hardwares novos realmente entregam muita performance, mas muitas das vezes com custo de plataforma muito alto, que é o caso de AM5, com temperaturas muito altas. Não é o caso do 7800X3D, que ele é sempre um realmente fantástico, mas aí vem notícias de CPUs queimando por conta das placas-mãe. Mas vamos lá, pessoal. A AMD ela vem fazendo um corte de preço no seu CPU 7000 porque não vende. Essa é a realidade, tá? O único que não tinha caído ainda era o 7800X3D, que foi o último lançado e realmente tem um diferencial incrível, com um CPU muito frio, baixo consumo, altíssima performance, nível de Core i9, inclusive superior ao Core i9, aqui nos meus testes. Agora está caindo, o preço de lançamento dele foi R$449, na Amazon já aparece por R$439 e a Newegg já está vendendo por R$406. Na Micro Center, se eu não me engano, você compra presencialmente R$419. Então essas quedas acabam refletindo ao longo do mundo. Isso mostra que as vendas estão baixas. Honestamente, é muito bom para o consumidor poder pagar menos, né? Quem vai reclamar disso daqui? Não é só ele. Olha o 7950X3D também alcançando o menor preço desde o seu lançamento, com desconto de $100. Observe aqui, o preço de lançamento dele, $699, agora $100 a menos na Amazon. São promoções que não ocorrem simultaneamente em todas as lojas, mas você vê que em todos os casos eles estão muito abaixo do preço que tinha sido anunciado inicialmente. Ah, então, esse tipo de coisa vai ficar cada vez mais comum à medida que nos aproximamos do segundo semestre, e com isso a expectativa de Black Friday, compras de Natal, que começa a dar uma reaquecida novamente no mercado, tá? E até o King tá caindo, ó, o 5800X3D. Sim, ele não é o mais rápido, mas questão de custo-benefício dele tá muito bom ainda, cara. Você paga no AliExpress nele, na última campanha, você tava pagando aí coisa de R$1.350 nele, cara. Muito barato. Aqui no Brasil, R$2.000, né? Inclusive, semana que vem tem campanha do AliExpress, Dia dos Namorados, hein? Se o seu namorado ou o seu PC ou namorada, tá na hora de dar um upgrade, hein? Segunda-feira tem live aqui no canal, vai ter cupom de desconto. Então tá caindo também por lá. Você já tá contando ele por $289, que é um preço muito próximo até dos Ryzen 5, dos Ryzen 7, não 3D, por ali, tá? Tá. E não é só processador. Se você começa a ver placa de vídeo, olha lá as RX 6800 caindo lá na Alemanha. Não, Alemanha não. Bom, é na Europa, você pode comprar de lá, né? É, quem mora na Europa, no caso. A 6800 está caindo para €400. Isso significa que ela está ficando menos que a 4060 Ti, que tem um MSRP de 439. Isso é interessante porque essa placa tem 16 GB de VRAM, então, pô, né? Vocês gostam de VRAM? Tem VRAM aí. E ela é mais rápida que a 4060 Ti. Se você ver os testes aqui, eu ainda não testei a minha, pessoal. A minha tá super atrasada, tá parada na alfândega, cara. Acredite-se que... E com os impostos pagos, viu? Então, os impostos todos pagos, tá lá parada. Ó, logo, logo ela vai chegar pra mim aqui, eu vou trazer os testes. Ela entrega menos desempenho que a 6800, tá? Em todas as resoluções que vocês estão vendo aqui. Em 4K chega a ter 18% de diferença, porque o bus interface dela faz falta, 128 bits, a largura de banda não é tão alta, apesar de ter todas as tecnologias, cache L2, isso aqui, cara, vai subindo a resolução, vai aumentando a diferença para 6800.
Então 18% a mais em 4K, custando menos que ela, pô, tá muito massa. Agora é lógico, a 4070 Ti tem DLSS 3, o FSR 3 da AMD nem foi apresentado, não tem nada ainda, né? E também ela consome bem menos energia, 152 versus 235. Se isso é relevante para você, você pode levar em consideração, tá bom? E a 7900 XT, essa foi uma placa meio estranha, porque ela foi lançada num preço muito próximo em relação à XTX. 100 dólares de diferença, cara. E as pessoas preferem, claro, pegar a XTX, que tem mais VRAM, não por conta da VRAM, mas porque a placa é mais forte, a placa que eu estou usando no meu PC hoje aqui. E ela está caindo mais uma vez. Já teve promoções dela aparecendo por 7,62 ali em abril, né? Mas é fato que na Europa você está encontrando ela por 799. Na Europa, normalmente, o preço é mais caro mesmo, tá? 799 euros lá é um preço bem interessante. Começa a ficar uma placa... O nível de desempenho dela é próximo da 4080. E, cara, ela tá bem mais barata que a 4080, hein? Interessante, cara. 20 GB de VRAM, placão top de desempenho, modelo bom, tá? Modelo de referência da AMD. Enfim, muita coisa legal acontecendo. Galera, TSMC representa aí mais de 50% da fabricação de semicondutores do mundo, está respondendo rapidamente a uma nova demanda da NVIDIA e de outros players no mercado relacionados à inteligência artificial. É a nova moda do momento, cara. Gamers não, cara. Inteligência artificial. Isso aqui potencialmente vai vender muita GPU, talvez seja até um novo boom parecido com o que houve na mineração. Só espero que não afete os preços, né? Porque acaba sendo um motivo para a indústria falar: é, pessoal, ó, tá faltando silício de novo, então já sabe, né? Nós temos aqui relatórios dizendo que a TSMC está se preparando, está movimentando a sua estrutura e desenvolvendo novas tecnologias para fornecer de uma forma muito rápida chips para inteligência artificial, que eles estão enviando substratos, né? Os wafer, em particular para a NVIDIA, que é a líder desse mercado, que está falando muito sobre inteligência artificial, mesmo em evento de games, é o que eles mais ultimamente têm falado. Tipo assim, evento de games, 5 minutinhos. Ah, tem um lançamento aqui, 50 minutos. Então, inteligência artificial, yay, fica aí, né? AI. Cara, ó, o inglês aqui não tá muito bom, tem que fazer um curso aí. Bom, eles estão enviando então uma porrada de wafers para a NVIDIA. O ponto da notícia é: há um novo foco na NVIDIA. A NVIDIA já falou que não vai deixar os gamers de lado, afinal é uma fatia muito grande do seu, dos seus ganhos, enfim, do seu mercado, mas existe um foco sim em inteligência artificial, tá? A Sabrent, ali na Computex, lançou uma placa de vídeo, parece de vídeo, mas é uma placa de SSD, é uma placa até interessante. Você pode colocar 4 SSDs Gen 4 e todos funcionam perfeitamente porque ela vem no slot X16. Então 16 dividido por 4 dá certinho as lanes que os 4 SSDs precisam. Eles têm aqui um dissipador com um thermal pad e até uma fanzinha que você pode ligar, ela é opcional, né? Pelo que eu entendi, esse botãozinho on-off é justamente para essa fanzinha. É importante que seja ligado, porque isso aqui vai esquentar pra caramba. E ele cita que você realmente precisa ligar no slot X16 4.0, senão você não vai aproveitar. Apesar de ser retrocompatível com 3.0, você vai perder performance, né? Aí, como é um negócio voltado para servidores, embora que eles mostrem uma máquina de um gamer, né? Uma máquina convencional, desktop, mas é mais voltado para servidores. Ele cita que você pode fazer RAID, tá? Usando o Intel VROC, Ryzen NVMe RAID, o F-RAID ou via software. Só que é preciso que, caso você queira acessar simultaneamente, aliás, individualmente, cada um dos SSDs, porque você pode ou acessar um individualmente, todos eles individualmente, ou fazer o RAID. Você precisa, lá na BIOS, configurar aquela opção de PCI bifurcação. Assim você vai ter as lanes individuais para cada um dos dispositivos e você vai enxergar no sistema operacional todos eles de forma individual. Normalmente a pessoa que pega isso daqui vai fazer um super RAID aí para ficar um discão SSD, discão, né? Disco. Vai ficar um super armazenamento ultra rápido na sua máquina, tá? Enfim. Já se inscreveu no canal? Vocês sabiam que
quase metade das pessoas não se inscreveram. Vocês gostam do conteúdo, dão like, comenta, mas não se inscreve por quê? É rapidinho, cara. Se inscreve aí rapidinho, pega uma água, toma alguma coisa, enquanto você aperta esse botão e ativa também as notificações. Vamos voltar aqui pro nosso resumão. Galera, há uns anos atrás, creio que foi em 2017, eu bati um papo com um cara da Seagate, onde ele me falou dessa tecnologia futura, que era o HAMR. Agora ela está sendo realidade alguns anos depois, né? Sete anos depois, né? Onde é a HAMR, a Assisted Magnetic Recording. Isso permite HDs de grande capacidade e uma expansão de uma forma bem interessante. Eles citam aqui HDs de 32 terabytes com essa capacidade, mas em breve os HDs de 40 terabytes. Cara, um HD com 40 terabytes. Sei que hoje em dia os gamers nem usam HD mais. Às vezes tem algumas pessoas que ainda usam, né? Tá muito comum usar SSD. Agora, é interessante para servidores isso daqui. Ele cita que assim, ó, quando você tá usando o HMR, você tem a versão de 32 terabytes com 10 discos e 20 cabeças de leitura. Ok. Aí você vai para a versão de 40 terabytes, você tem os mesmos 10 discos e as mesmas 20 cabeças, não mudou. E o mesmo na versão de 50 terabytes. Por quê? Basicamente, essa tecnologia lida com a densidade. Ela não vai precisar de mais discos. Mexe na densidade e você tem o armazenamento sendo feito de uma forma impressionante. Você vai aumentando a capacidade. Cara, 50 tera em um único HD. Isso é muito legal. Agora, uma coisa que eu achei interessante, eles falaram assim, olha, nós queremos aumentar a capacidade para reduzir os custos da indústria, enfim. E talvez, olha isso aqui, talvez repassar o custo, a redução para os consumidores. Achei muito engraçado, porque isso daqui, cara, é meio que um press release. O cara tá falando assim, olha, a gente desenvolveu uma tecnologia incrível, vai reduzir os custos, porque você tá mantendo a mesma quantidade de pratos aqui, de discos, mas talvez a gente repasse os custos. Tá bom, vamos seguir por aqui. Um novo recorde de memória foi estabelecido e assim, pessoal, eu hoje sou contra o overclock no uso doméstico. Eu não recomendo para as pessoas, não faço, apesar de eu tô com a 7900XTX na água aqui. Poderia estar estoporando ela no overclock e não tô fazendo, cara. Nem mesmo 3700K, porque é uma coisa que para mim hoje não faz sentido, tá? Mas nós temos que reconhecer que esse tipo de coisa faz com que a indústria continue indo para frente. Quando os caras estabelecem um novo recorde, eles estão estudando hardwares melhores, tecnologias, chips, conexões, e isso vai melhorando os produtos, seja na qualidade, na confiabilidade. Então, nós temos que reconhecer que a indústria do overclock ajuda o hardware a ir para frente, apesar de para uso doméstico não fazer tanto sentido como já fez no passado, quando a gente tinha hard CPU dual core, quad core, a maioria das pessoas, né? Hoje em dia não é, 6 core hoje é a maioria, tá? Então eles colocaram aqui a memória DDR5 a 11.254 MHz. Eu não vou falar megatransfers, é megahertz raiz, tá? Frequência muito alta, bateu o recorde mundial, hoje é a memória que chegou na maior frequência possível no mundo. Galera, a Noctua está lançando a sua nova geração de NFA14, até comentei com vocês no último resumão, o resumo da Computex, e ela se parece com as fãs da geração anterior, mas tem algumas tecnologias na estrutura, no frame dela. Eles citam que eles estão usando o Sterox Liquid Crystal Polymer, que é um material com uma maior resistência estrutural em relação aos outros termoplásticos como ABS, PVC, que vocês já conhecem, né? E isso tudo pensando na maximização do airflow e ao mesmo tempo no ruído. E cara, quem usa Noctua sabe o quão incrível são essas fãs. Eu sei que esse marrom calcinha aqui não orna muito com os sistemas, mas o cara que é o fã do Noctua, ele gosta. O cara monta o setup todo marrom assim, porque realmente o cara pega o gosto, e o ruído dessas fãs são impressionantes. Eu uso fãs aqui da Thermaltake que tem um design parecido com a geração anterior da Noctua, acho que é uma remarcação.
cara, elas são impressionantes. Eu tô com a máquina aqui do lado, eu nem escuto a máquina fazendo barulho, cara. Tá muito interessante, tá? Galera, a SK Hynix, que é um grande fabricante de NANDs, enfim, está dizendo que está entrando na produção em massa das NANDs 238 camadas 4D, que irá entrar nos novos smartphones e SSDs das pessoas em breve. Eles citam que em relação à geração anterior de 176 camadas, essa nova NAND tem 34% mais eficiência de manufatura. E isso pode trazer melhorias no preço, sei lá, será? Talvez, ou ele talvez repasse os preços aí, tá? A velocidade da NAND de 2.4 gigabits por segundo, um aumento de 50% em relação à geração passada, tá? Eles citam que essas novas NANDs irão entrar em breve nos SSDs PCI Express 5.0, que estão chegando pouco a pouco no mercado no Brasil, ainda não vi por aqui, tá? Galera, a Intel está descontinuando mais alguns CPUs de 11ª geração. Já tinha reportado isso alguns meses atrás. Isso é normal, faz parte da indústria. Depois de um tempo eles tiram para dar prioridade a CPUs novos. Até porque a 12ª e 13ª geração estão aí, são muito bons. Eu tenho no meu notebook um CPU de 11ª geração, 11400. Que até... 11400? É isso mesmo. 11400H. E aqui no caso eles estão descontinuando a linha U, mas a linha H, se eu não me engano, também já foi descontinuada. Então é apenas uma notícia para que vocês saibam que caso vocês pretendam comprar um notebook com 11ª geração, reavalie. Não compensa mais, a não ser que esteja um preço muito bom, dê uma olhada na 12ª ou 13ª geração, tá certo? Aqui nós temos a Micron anunciando uma produção também em massa de módulos de RAM RDIMM DDR5, 96 GB, é Simpsons agora, cara, 96 GB, cara, 4.800 megatransfers por segundo, cara, esse é o diferencial do resumão, cara, isso aqui é mais um bate-papo do que um vídeo sério, cara, vocês querem ver vídeo sério, vocês tem que ir num jornal, o cara usa uma gravatinha assim, não, aqui é mais um bate-papo, um boteco do Pepe, só que falando de notícias, né? Eles citam mais uma vez inteligência artificial, tal, aquelas coisas que você já sabe. Cara, 96 GB num único módulo. Já pensou você colocar 4 desses daqui, cara? É insana a quantidade de memória que você pode ter no PC. Aqui eu tô com 64 GB, não vou usar isso nos próximos 10 anos. Você imagine 96 GB. A Intel está anunciando mais placas, só que para o mercado profissional. Aceleração, machine learning, coisas desse tipo. Estou falando aqui da Arc Pro A60 e A60M. São placas que estão trazendo 12 GB de VRAM. Voltando para softwares como 3ds Max, AutoCAD, Maya, Creo, SolidWorks. Softwares profissionais de criação, modelagem e engenharia. Coisas que vocês já ouviram falar por aí ou até já trabalham. Temos aqui mais uma opção, o que honestamente é muito bom porque acaba trazendo melhores preços para esse setor. Lembra daquela placa que você tem no último resumão, que é uma 4070, que tem um conector bizarro aqui do lado? Falei, que conector doido que é esse aqui? Junto com ela lançaram uma placa-mãe que tinha um conector extra, que você encaixa a placa aqui, ele pega a energia desse conector, por trás da placa tem o conector de 12+4, que eu não tinha notado quando eu fiz aquele vídeo, mas tem. Então é basicamente os conectores todos na parte de trás para você esconder os cabos. Então, ok. Observe essa placa. A ASUS está lançando essa placa também sem o conector embaixo. Então, o slot normal, né? E o conector aqui em cima, inclusive, o de 8 pinos, né? Não é nem o de 12+4 que tinha sido feito ali. Porém, é uma versão específica para a China. Na verdade, isso não é nenhum problema para a gente, porque essas placas acabam parando no AliExpress da vida. Então, é bem comum, é bem esperado que daqui a alguns meses você veja essa placa lá no grupo ali, babá, tá? Ok. Aqui nós temos a mesma notícia, também divulgada no vídeo, eu quero dizer. Pessoal, lembra desse anúncio que eu fiz no último resumão da ROG Matrix, que é uma flagship, uma placa top de linha da 4090, fabricada pela ASUS, blocada com water cooler i1 de 360, placa extremamente fria. Citei no último resumão. Agora nós temos aqui, graças ao Der Bauer, uma foto do VRM, do PCB dessa placa. Cara,
olha o tamanho desse PCB, cara. É uma 4090 ultra high-end com 24 fases para GPU e mais 4 fases para memória. Bizarro, muito compacto esse PCB, cara. Agora tem que ver mais alguns testes. É esperado que ela tenha uma, digamos assim, autorização para rodar em 600 watts, cara. Já pensou essa placa puxando 600 do PC? Porque assim, a NVIDIA controla as BIOS e talvez essa placa tenha o limite do limite para rodar com a máxima energia possível. É citado aqui pelo Tech Power Up que é o mesmo PCB da 4090, porém com mais fases, tá certo? Bom, entrando aqui agora na essa aqui é uma Colorfire, é uma segunda marca da Colorful, que é um grande fabricante na China, e ele lançou uma placa RTX 4000 com um design de gatos para quem ama gatos. Então, cat lover de plantão, tem uma plaquinha aqui. Cara, eu achei a placa bonita, interessante o design dela, branco, com os detalhezinhos aqui. Você vê que a parte do gato em si é mínima, é só uma patinha aqui do lado, um miau aqui embaixo. E aí eles citam aqui que eles criaram, assim, uns gatos vieram, gatos extraterrestres que vieram de uma outra civilização, agora são mais inteligentes e vão dominar tudo por aqui. Eles estão trazendo as placas deles para você começar a utilizar, tá? No campo dos rumores, pessoal, nós temos aqui o MoMoMoMoUs. MoMoMoMoUs. Acho que é esse o nome dele, né? É um vazador profissional. Sempre tá vazando, sempre tá encontrando. O cara acorda de manhã e fala assim: hoje eu vou vazar alguma coisa. E ele encontrou aqui algumas listas mostrando dois novos processadores para servidores ou máquinas profissionais, workstations, né? Que é o Threadripper Pro 7905WX e 7900WX. Trata-se de CPUs voltados para o socket SP5 da AMD, high-end. Para você ter ideia, eles têm suporte a Octa-Channel DDR5 com 128 lanes Gen 5. E aí faz sentido aquelas plaquinhas de SSD em 128 lanes, cara. Lá vai usar 16, você tem muita sobra para usar várias e várias daquelas máquinas. Então, é esperado que isso aqui aconteça em breve, né? O CPU já até meio que vazou na última versão 2.06 um suporte preliminar a esses CPUs. Então, isso vai acontecer cedo ou tarde. Agora sobre os Ryzen 8000, como eu falei para vocês, a AMD já confirmou, vai ter no ano que vem, mas talvez esse cara está já usando ele. Teve um teste aqui que foi rodado, se eu não me engano aqui foi no Geekbench, né? Acho que foi Geekbench esse teste aqui, aonde é mostrada uma numeração de CPU que essa família 26 aparentemente se refere a uma nova geração, porque a família 25 são os Ryzen 7000 atuais. Ele estava usando uma 7900 GRE, né? não lembro desse nome de placa, 16 GB de VRAM, e aparentemente usando os novos Ryzen 8000 sem que eles tenham sido lançados ainda. É normal que depois de um tempo isso aqui acabe amadurecendo em termos de rumor, mas está até bem antecipado, cara, porque é esperado que venha só no ano que vem. Estamos na metade de 2023 ainda, já tem alguém aparentemente rumor testando esses CPUs. Pessoal, ainda sobre quedas de preço, essa aqui é uma notícia que eu trato como um rumor, porque o Board Channels é um fórum fechado, é difícil você ter uma comprovação aqui. Aparentemente a Galaxy está dando desconto em suas placas RTX lá na China. 4080 está caindo $140, cara. E isso é uma coisa interessante porque vai colocar essa placa no preço mais justo, porque essa é um dos piores custo-benefício da série 40, cara. Ela vem no preço muito acima em relação à 3080. Ela é mais rápida, ela é muito mais rápida, mas preço também muito, muito acima. Conforme ela vai começando a reduzir, ela fica interessante. A gente espera que isso se torne global, cara, porque não está vendendo, vocês sabem disso. E aí, a 3060 também, faz até sentido que baixe o preço da 3060 porque eles querem vender a 4060, né? Que deve entrar no preço parecido com a dela. E a 4060 também recebeu um pequeno corte de preço de $28. Isso aqui é um rumor, não temos uma confirmação, tá? E galera, aqui nós temos para finalizar um vazamento do semi-análise falando sobre os novos Epic Bergamo, utilizando a arquitetura Zen 4C. Basicamente, o Zen 4C
É muito parecido com o Zen 4, que a gente já conhece, mas numa versão reduzida, com baixo consumo de energia e um aumento de performance por watt. E aí o que é interessante? O espaço físico é apenas 9,6% em relação ao que nós temos do núcleo Zen 4 convencional. O que acontece, pessoal? Eles conseguiram criar quase os mesmos núcleos Zen 4 no espaço menor, e isso permite, em tese, que esse CPU EPYC tenha 16 núcleos por CCD. Atualmente a AMD usa 8 núcleos por CCD, por isso que você tem CPUs de até 16 núcleos. Nesse CPUs aqui, claro, são muitos CCDs, você poderia ter aí 128 núcleos, mas imagine os futuros Ryzen se utilizassem o Zen 4C. Em resumo, imagine você tendo aí um Ryzen 9 com 32 núcleos no desktop, no usuário final. Seria incrível, né? Faz até sentido, a Intel está aumentando a quantidade de núcleos, acho que faz sentido a AMD também dar uma incrementada, afinal, Ryzen 5 não evolui a quantidade de núcleos, sim, os CPUs são mais rápidos, mas não evolui a quantidade desde a primeira geração, sempre foi 6-core e assim continua sendo. Pessoal, muito obrigado pela sua audiência, fico por aqui, um ótimo sábado para todos vocês. Semana que vem eu volto com os vídeos, tá muito parado por aqui porque eu tô em breve fazendo a minha mudança, tô indo para um lugar maior e muita correria, tô terminando os projetos pendentes aqui, vão voltar os reviews, vai ter o review da RX 590, a gente vai ter o review da A520 de sonho, teremos reviews da 4070 que tá atrasado, 4070 Ti que tá chegando, entre outras coisas. Então, espero que vocês continuem por aqui, só se inscrever para não perder os vídeos, um grande abraço, valeu, falou, tchau, tchau, segunda-feira tem live do AliExpress aqui no canal.